so. И так вот. Все снимают, все снимают. Boa, boa, volta, vai, vai, cola aí, cola aí. Isso, nas costas, pula. Ué. Vai nas costas, pega, pega nas costas. Bola joelho pro joelho. Vai leg drag ali, ó. Leg drag, leg drag ali, ó. E pula lá de cima pro baixo. E pula a outra perna pra baixo. Com a direita, empurra essa pra baixo. Vai, empurra pra baixo. A de cima. Empurra de cima pra baixo. Com a direita, com a mão direita, empurra a perna de cima pra baixo. A mão direita, empurra de cima pra baixo. Que ele... Isso, vai, empurra, vai. Cola pra baixo, cola. Cola, cola, cola. Vai. Empurra o pé dele, empurra o pé. Empurra o pé dele pra baixo e fica segurando o pé. Se tu segurar o pé dele, ele não volta. Empurra o pé. O de cima, Davi. Empurra da de cima pra baixo. Boa! Bola ele aí, deixa ele aí. Boa! Vai pra baixo. Aí.
Добрый.